acho que são dois adesivos, o outro estava lembrando, quando sentei, esqueci. Dia 14, agora de setembro, nós vamos ter o nosso encontro de casais aqui na igreja. Então, os irmãos estejam dando os nomes aí, não deixem dar os nomes, viu? Vamos participar. É que reclama, reclama, né? Aí, quero ver. Não é? Então, aí, é simples, é humilde, a igreja é outra, não é? Mas vamos participar. Tá? E o outro aviso, acabei me esquecendo. Qual é o outro aviso? Meu Deus do céu, me ajuda. Também que vem. O pessoal da Jovem está fazendo um trabalho aqui, mas a comunicação é quase que zero, tá? Não tive. Tem alguém da Jovem aqui? Não. Não sei se. Então, assim, estejam orando por esse trabalho, mas não tenho nada em mãos, tá? Não comunicaram comigo essa semana, vamos ver se comunica essa semana. Então, a minha palavra é: estejam se preparando aí, se precisar, fazer um lanchinho com o pessoal. Não está funcionando? Oi? Não confie em microfone. Eu não estou nem aí com o microfone, tá? Se precisar, eu vou para o meio aí, fala aí. Não tem problema, não. Mas tem os irmãos aí que, com tanto amor, não é? Trabalham, estão executando. Tem outra palavrinha? Depois a gente fala sobre essa palavrinha. Muito bem, queridos, vamos nos colocar em pé. Nosso bom dia a você que nos acompanha. Mais um culto que celebramos ao Senhor. Mais uma ceia do Senhor. Vamos lá. Nós vamos orar nesse instante. E eu vou pedir ao irmão Adonias que nos eleve a Deus nesta oração. Cadê o microfone para Adonias? Cadê? Edson. Vamos lá. Dou nenhuma, só dou ali duas, porque é uma segunda chega. Olha, vamos lá. Senhor, muito obrigado por esse dia, por essa oportunidade que nós temos de estar na tua casa, por esse culto que está sendo realizado hoje, pelo que já foi feito, ó Pai, a escola dominical, a lição estudada, pela semana que passou e por essa que nós estamos começando. O Senhor possa abençoar o pastor, a sua família, suprir as necessidades deles, ó Pai, e abençoar o culto, falando nos nossos corações, porque nós precisamos, ó Pai, ouvir a tua palavra, ouvir a tua voz. Esteja, pois, na direção, ó Deus, usando o teu servo para explicar a tua palavra para a gente. Em nome de Jesus, amém. Amém. Vamos cantar, neste momento, o hino de número 87 do cantor cristão. 87. O título do hino é Calvário, bem dentro do contexto da celebração da ceia do Senhor. Vamos lá, 87 do cantor cristão. Vamos cantá-lo. Sentindo a mensagem em nossos corações, sentindo a mensagem em nossa alma. Vamos lá. Thank you.
irmãos, às vezes. Então tá bom, Ana, pode sentar, obrigado. Você vai fazer só isso? Não. Canta comigo, pastor, você não conhece? Canta comigo, pastor. Vou fazer um dueto. Mas a Caliane disse lá que não pode. Que ela tá meio sem preparo técnico aí, né, Caliane? Então vamos deixar pra noite. Quer cantar a capela? Ah, meu. Pode ser quase de capela, não. Mas obrigado pela, ó, pelo incentivo, tá? Valeu, tá? Eu não tenho coragem de dar seca assim, não. Se tivesse pelo menos um instrumento, a gente já ia tentar, né? Muito obrigado. Mas eu vou pelo menos ler a letra para os irmãos. Está alusivo à ideia de caminhar. Irmão, crente não pode parar. A gente não pode desanimar. A gente tem que caminhar, não pode olhar para trás, não é? E o hino diz assim, vou ler por aqui, é melhor. Confiando no Senhor, avançai, avançai. Esperando em seu amor, avançai. A Jesus sempre exaltar, com seu poder, sua graça proclamai. Avançai. Se vos chama a trabalhar, avançai. Avançai, ide as novas proclamar, avançai, com sincera fé e amor, combatendo com fervor, e seguindo ao Salvador, avançai. Terceira, Cristo avisa que virá, avançai, avançai, e o seu povo guiará, avançai. Ele almeja vos levar para o céu, o eterno lar, onde a vez de descansar, descansai. Ou de avançai. Avançai. Muito bem. Nós vamos dedicar nesse momento nossos dízimos, ofertas. Quero dizer para os irmãos que vencemos agosto com todas as contas pagas. Graças a Deus pagamos tudo. E pelo saldo que tiramos sexta-feira, graças a Deus parece que nós temos aí um superávit para agosto. Louvado seja Deus pelo superávit, né? Superávit sobrou. Pagamos as dívidas, ainda sobrou alguma coisa lá. Graças a Deus. Vamos lá, cara. Experimentar
dizendo: Mestre, qual é o grande mandamento da lei? Jesus disse-lhe: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu pensamento. Este é o primeiro e grande mandamento. E o segundo, semelhante a este, é: Amarás o teu próximo como a ti mesmo. Desses dois mandamentos dependem toda a lei e os profetas. Vamos orar. Pai, obrigado pela tua palavra lida. Ela é a verdade que norteia as nossas vidas. Ajuda-nos, ó Deus, a nos agarrarmos, nos apegarmos à tua palavra, amarmos a tua palavra de todo o nosso coração. Senhor, abençoa a tua igreja, abençoa o teu povo. Não nos deixe olhar para trás. Diz o hino: não temas, segue adiante e não olhes para trás. Segure nossas mãos para podermos prosseguir. Abençoa a tua palavra neste momento, porque oramos no nome de Jesus. Amém. Amém. Quero sentar-se, meus irmãos. Jesus, aqui nesses versículos que acabamos de ler, ele nos orienta sobre a maneira correta de servir a Deus. Vivemos em um momento que muita gente está inventando a roda. A roda já está inventada, não é? A roda da vida cristã já está inventada. Não precisa ninguém acrescentar mais nada. E a gente vira a Bíblia de ponta a ponta. E a gente vê que é tão simples. O Evangelho é tão simples. A lei de Deus é tão clara para as nossas vidas que a gente não tem como errar. Não tem como errar. Mas não. A gente quer sofisticar. A gente quer inventar um monte de coisa que não existe na Bíblia. Não existe padrão. Não é? Um padrão como nós desejamos que tenha. Não existe isso. Muito bem. Então nós vemos aqui, dentro desse texto que lemos, nós vemos aqui três situações. Três situações. Nós vemos, primeiro, a situação daquela multidão que seguia o Senhor. No meio daquela multidão tinham os sinceros e tinham os insinceros. Tanto é que o abandonaram depois. Então, essa, digamos, é a primeira situação daquela multidão que o seguia. E nós vemos aqui uma outra situação, que é a situação da falsidade, a situação da hipocrisia, que era a situação dos fariseus. Estava tudo junto ali, tudo misturado. Porque os saduceus, os fariseus, aquela turma toda, os herodianos, esses camaradas seguiam a Jesus também. E se fingiam assim, de muito religioso: Senhor, a gente quer seguir o Senhor. Senhor, faz milagre que a gente quer ver, a gente vai acreditar no Senhor. Seria assim, a situação das exigências. Mas nessa situação das exigências, eles queriam armar a arapuca para derrubar o Senhor. Eles queriam armar a arapuca para destruir o Senhor. Então, é a situação da hipocrisia, da falsidade, daqueles, dentro do contexto aqui, que trabalhavam para derrubar e para destruir. Irmãos, isso existe em todo o contexto social. Se a gente não estiver esperto, a gente tem que ficar alerta, porque isso existe. Existiu no tempo do Senhor. Fariseus, saduceus, seguindo o Senhor. E há quem olhe para eles e diga: que anjos que eles são. E não é por falta de conhecimento, não. Porque a essência da doutrina farisaica, ou dos fariseus, era uma boa doutrina.
Os fariseus tinham uma boa doutrina. Lendo dos livros de Philip Yancey, ele diz assim: se eu vivesse no tempo de Cristo, eu seria fariseu. Eu seria fariseu pela boa doutrina que eles tinham. Mas eles teimavam em ser hipócritas, eles teimavam em não reconhecer as Escrituras, e eles teimavam em se voltar para outra situação que não tinha nada a ver com o Senhor. Então fica aqui o aprendizado para as nossas vidas, não é? Então nós vemos aqui no versículo 34, vemos que Jesus conseguiu vencer um grupo, que é o grupo dos saduceus, está aqui no texto, ele deixou esse pessoal mudo, sem resposta. Jesus conseguiu vencer, porque Jesus era o líder que não tinha defeito. Jesus era o líder que não tinha defeito, não tinha quem conseguisse parar o Senhor. Quando o pararam, foi porque ele permitiu, para que cumprisse o plano total nele, o plano de salvação. Mas não tinha quem o parasse. Agora, os líderes humanos, infelizmente, são falhos. Qualquer líder humano você vai encontrar defeito. Lendo um dos livros de Billy Graham, ele conta uma das grandes tristezas da sua vida. Uma das grandes tristezas da sua vida, que ele diz assim: eu cometi uma falha imperdoável. Eu não sei se isso aconteceu com Eisenhower, acho que eu falei certo, né? Um dos presidentes americanos, não sei se foi com ele, não. Truman. Não sei se foi com Truman ou com Eisenhower, acho que foi com Truman. Ele, na década de 50, na década que eu nasci, ele conseguiu um horário com o presidente dos Estados Unidos. Ele queria conversar, ele estava começando a se tornar um evangelista famoso no mundo inteiro. E você sabe quem é que é jornalista, guarda essa palavra, jornalista. E ele conseguiu lá, teve um encontro com o presidente, conversaram, não é? E no final ele perguntou para o presidente: eu posso orar pelo senhor? E o presidente falou: claro, não é? Estava ele e mais três amigos lá com o presidente, e eles oraram. E quando ele saiu da Casa Branca, os repórteres tudo em cima, e Billy Graham, um garotão, 30 e poucos anos, sem experiência quase que nenhuma, caiu na armadilha dos repórteres. Ele falou assim: e aí, como é que foi lá? Aí, e vocês oraram? Ele falou: claro que nós oramos. Vai visitar o presidente e não vai orar pelo presidente? Tem que orar pelo presidente, não é? Muito bem. Mas e aí, como é que foi? Faz aí do jeito que vocês fizeram lá. Billy Graham, homem de oração, ajoelhou-se ali na praça em frente à Casa Branca, ajoelhou ele e os três amigos dele, que eram auxiliares dele. Isso foi um escândalo. Sabe por quê? Porque o que se passa no gabinete de um presidente não se conta para ninguém. O presidente mandou um aviso para ele que ele nunca mais entraria, na presidência dele, ele nunca mais entraria na Casa Branca. E foi assim mesmo. E eles passaram assim, encrencados tecnicamente, durante quase toda a vida do presidente. Ele saiu da presidência e eles continuaram encrencados. E Billy Graham disse: que erro que eu cometi. Eu não me perdoo dessa falha que eu cometi. Mas aí Billy Graham conta que mais no final da vida, ele pediu desculpa e a desculpa foi concedida a ele. Ele pediu desculpa. O maior evangelista do mundo pediu desculpa para o presidente do maior, ex-presidente do maior país do mundo. Isso é para demonstrar que líderes falham. Se a gente está disposto a seguir líderes, os líderes falham. E tem que haver assim, perdão mútuo, não é? Senão a gente não consegue ir a lugar nenhum, não é? Então, queridos, no caso aqui, só Jesus que não falhou. Jesus prosseguiu até o final da vida sem conhecer o pecado, sem cometer uma falha, sem falhar, sem falar uma mentira. Modelo para nós, claro. Modelo para nós, não é? Tanto é que nós somos os seus discípulos. Nós temos que segui-lo cada dia. Ele é o modelo máximo.
E nós vamos caminhando junto, seguindo o modelo de Cristo, que é o nosso Salvador, é o nosso Senhor, é o nosso tudo. Então, havia um contexto aqui, daqueles que tinham uma boa igreja, talvez fosse, só dizer, fosse a igreja batista, não é? Tinha uma boa igreja lá, eles tinham uma boa doutrina, uma boa base bíblica, e no entanto insistiam em andar errado, insistiam em estar querendo fazer pegadinha com quem eles não deveriam brincar. Vai brincar com Cristo? Você vai levar. E levaram, né? A gente sabe que a coisa não ficou boa lá para frente, não. Porque a semeadura e a colheita vai caminhar junta, né? Caminha junta. Então, eu já tinha tido aqui um problema, não é? Os saduceus tiveram um problema e Cristo os emudeceu. Aí veio um doutor da lei, falso seguidor do Senhor, querendo experimentá-lo, né? Mestre, qual o grande mandamento da lei? Sabe que toda lei é importante. Eles sabiam que toda lei é importante, eles queriam pegar o Senhor, para já arrumar um motivo, né? Já para encaminhá-lo para o assassinato, né? Para o assassinato. E Jesus disse-lhe: amarás, eu vou dizer para você qual é o grande mandamento. Amarás o Senhor teu Deus, de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento, pensamento, ou como quiser. Amarás ao Senhor teu Deus de todo o teu coração. Negócio sério, quero falar com vocês aqui, irmãos. Sem amor a Cristo e a sua causa, não tem como caminhar com Ele. Eu vou pôr um parênteses aqui, que eu não posso julgar absolutamente ninguém. Mas grande parte dos nossos problemas é que nós não cumprimos esse mandamento. Sem amor é impossível caminhar com o Senhor. Porque o amor nos faz com que coloquemos em primeiro lugar a pessoa amada. É assim ou não é? E quero destacar mais uma vez, amor não é aquele sentimento que você tem, que faz as pernas tremerem, né? Que faz os braços tremerem, que faz você ficar congelado, congelada, né? Ah, estou congelado, né? Isso não é amor. Amor trabalha com a razão. E tem um livro que diz assim, que ele é a razão de viver. Se você e eu não entendermos que Jesus Cristo, nosso Salvador, é a razão da nossa vida, é a razão do nosso viver, não caminha com fidelidade em hipótese nenhuma. Você e eu iremos cometer muito mais erros, porque Cristo acaba não se tornando o amor da nossa vida. Lembra que eu falei daquela irmã que faleceu, né? A Marlene lá, esqueci o sobrenome dela lá. Ela dizia, ela no podcast ela dizia: eu quero dizer para vocês o quanto eu amo a Jesus. Como eu amo a Jesus. E ela deu um testemunho lá. Esse acho que eu não contei para vocês. Não sei se eu contei. Não vou falar da menina novamente, não. Da mão no restaurante, não. Tá? Fica sossegado. Essa eu já contei duas vezes, né? Ela conta que um dia ela acordou e na cabeceira da cama pegou o celular. Ela falou: peraí, o celular não está em primeiro lugar na minha vida. Jesus está em primeiro lugar. Vou fazer minha devocional, vou ler a minha Bíblia, depois vou ver alguma coisa aí no celular. Olha só, está dentro do contexto ou não? Amarás o Senhor teu Deus de todo o seu coração. Então, irmãos, quando nós amamos, não estou pondo em dúvida, quando nós amamos, nós colocamos a pessoa amada em primeiro lugar. Digamos assim, entenda o que eu vou dizer, por favor, a gente se anula pelo amor da nossa vida. A gente se anula pelo amor da nossa vida. Vou dar só um exemplozinho aqui.
Vocês negam alguma coisa lá para os seus netos? Eu vou nem falar para a mulher, vai. Vocês negam alguma coisa para os seus netos? Fala para mim, vai. Pastor, lá é só no chicote. Aham. Aham, que é só no chicote. Sabe por quê? Porque você ama. O netinho dá uma gemidinha, você já está lá colocando o moleque no colo. É verdade ou não é? Fala que não. Olha na minha cara. Olha na minha cara, vai. E fala, é mentira, é mentira. Fala para mim, vai. Duvido que você fala. Queridos, embora o exemplo seja, né, assim muito desproporcional, porque o amor a Jesus tem que ser muito superior. Eu não estou falando que tem que ser inferior do neto, não. Não é inferior, não. É superior. Você já teve vontade, assim, de não ver a hora de chegar na igreja para participar do culto? Ou sai lá, tem que ir para a igreja, chutando os cachorros, chutando a parede, acelerando o carro. E de regra, às vezes é assim, né? Eu não vou me colocar aqui no lugar de com a auréola, né? Às vezes acontece na casa também, né? Vamos lá, tô atrasado. Calma, tem que pegar não sei o quê, calma, e ficar rodando. Não é? E eu tô atrasado, eu não quero chegar na hora, eu quero chegar antes da hora. Não é na hora. Chegar na hora, todo mundo chega. Eu quero chegar antes. Meia hora antes, pelo menos, para ver se está tudo em ordem. Está tudo em ordem. Gosto de ver se está tudo em ordem. Principalmente essa parte aqui. Essa parte aqui é minha. Eu comprei isso aqui. Cadê, irmão? Então, queridos, Jesus disse-lhe, eu quero destacar aqui. E o relógio vai. Aí suspende a ceia e vamos pregar. E Jesus disse-lhe, amarás o Senhor teu Deus. É teu Deus. Ele é um Deus pessoal. Ele é nosso, de todo o teu coração. Sabe o que está dizendo aqui? Todo. Porque um familiar a gente pode amar, mas a gente pode perder. O teu Deus, você nunca vai perdê-lo. Compensa amá-lo de todo o teu coração. Você nunca vai perder esse Deus. Ele vai ser a tua companhia em Cristo Jesus, através do Espírito Santo, por toda a tua trajetória nessa terra. E além, você vai com Ele para a eternidade e estará gozando de toda a bênção que Ele tem preparado para a sua vida. É por isso que tem que estar em primeiro lugar. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu pensamento. Coisa de maluco mesmo. De todo o teu pensamento. É estar pensando o tempo todo. É ser fanático? É ser fanático. É ser doente? É ser doente. Eu sou doente por Cristo. Pode declarar. Não é isso? O pessoal não manda declarar, tanta bobagem, não é? E você fica declarando aí, sai declarando. Declaro isso, declaro aquilo. Declara que você ama Jesus aí, o dia inteiro aí, Senhor. Eu declaro que eu amo o Senhor, eu declaro. Aí não tem problema, tá? Isso aí tá certinho, tá? Eu declaro que eu amo o Senhor. Pode declarar que não tem pecado e nem heresia nisso aí, tá? Com toda certeza. Então Jesus disse, este é o primeiro e grande mandamento. E o segundo semelhante a este, amarás o teu próximo como a ti mesmo. Ah, eu amo muito a Bíblia, amar o meu próximo. Sabe o que é amar o próximo como a ti mesmo? Você levanta de manhã, por que você come uma bananinha com aveia? Eu, no meu caso, é banana pura, tá? Não é porque não tem aveia, cara, tem aveia. Tem uma aveia também. Tem uma veinha do meu lado. Então, irmãos, bananinha com aveia, suquinho, o que mais? Cafezinho com leite, queijinho fresquinho, aquele lá da Danúbio, não é? Você paga caro, o plástico justo, o negócio é caro, né? Olha lá o Danúbio, o queijinho, tá. Por quê? Porque você faz isso? Termina de tomar lá o cafezinho,
No sábado você toma um banho, né? Sábado você vai lá, toma um banhozinho, desodorante, perfuminho, o que mais? Vai passear com a família, porque isso faz bem para a saúde mental, para a saúde emocional, vai passear, não é verdade? Vai fazer uma comprinha, vai tomar o cartão da mulher antes de sair, shopping, né? Então, irmão, depois ela briga comigo. Então, irmãos, sabe por que você faz isso? Porque você ama você mesmo. Estou mandando você para o shopping com o teu próximo, não é? Mas a proporção é esta. A referência é esta. Amar o próximo como a si mesmo. Um exemplo pessoal. Pode dar exemplo pessoal? Claro que pode. Quem falou que não pode? É ficar falando exemplo pessoal e está lá na Bíblia. Está na Bíblia o exemplo que a gente vai dar. Sexta-feira, fazer lá o exame lá. Você tem que fazer a ficha, esperar o convênio mandar um toque. O toque dela veio, o meu toque não veio. Falei para a atendente, mocinha, por gentileza, você pode pedir mais uma vez? Ela falou, o que o senhor levantou lá, ela se mancou, o que o senhor levantou, eu já pedi. E a gente olha, e olha no e-mail, e não vem. E olha nas mensagens lá, MSG, né? Sei lá, sei. Olha lá e não vem o negócio, e não vem. E já tá, venceu a hora da médica chamar para fazer o exame. Falei, moça, por favor, manda mais uma vez. Ela falou, já mandei três, moço. E eu tudo assim. Ó, pessoal, eu tô falando um negócio, vocês pensam que é brincadeira. Mas é sério isso. A minha natureza é de chegar lá e chutar aquele balcão. E você chuta, hein? Bobear, você chuta. Oh, qual o problema? A mensalidade está atrasada, está em dia? Qual o problema? Não é assim? Falei, moça, por gentileza. Olha aí, tal. Você não tem como resolver isso? Não tem. Aí eu falei com ela, né, baixinho, né? Falei, eu acho que eu falei baixinho. Falei, se não der, não dá, faz o seu exame e deixa eu ir pra lá. Mas eu já tava, a fumaça já tava saindo pelos cabelos. Aí eu subi pra falar com a gerência lá, com a chefia, né? Mas aí me deu na telha. Já tava esperando pra falar com a chefia. Vou olhar no aplicativo, porque eu tenho um aplicativo. Aplicativo. Tá um nome estranho lá. Eu disse. Estava atendendo uma pessoa. Esperei atender. Com aquela calma minha, né? Muito calmo. Eu falei, senhorita, por gentileza, dá uma olhada se o número é esse. Ela é. Eu falei. Muito obrigado. E a médica estava esperando na porta. Bom, fala para mim, uma situação dessa, o que você faria, hein? O que você faria? Ah, pastor, eu não tenho calma para essas coisas, não. Pois é. A gente vem na igreja para aprender isso. E o pior, às vezes 40, 50 anos de igreja, né? E a gente não aprende. A gente é aquele mesmo mau humor de sempre, não é? Aquelas mesmas mal criações de sempre. A gente não se emenda. Eu estou falando em tese, tá? Porque aqui todo mundo é uma educação, não é? A gente não se emenda. Aí você pega a Bíblia e ela confronta. Aí ela diz assim, amarás ao Senhor teu Deus, de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu pensamento. Esse é o primeiro e grande mandamento. E o segundo é, semelhante a este, amarás ao teu próximo como a ti mesmo. É isso. Você não faz o mal para você. Então, da mesma forma que você não faz o mal para você, você não faz o mal para o teu próximo. Você não faz o teu próximo passar mal.
Se não cumpriu isso, derramou o leite, tá? Não é? E a gente derrama o leite direto. Eu derramo leite, irmão. De vez em quando eu derramo leite, às vezes é de um litro de uma vez, né? Não é aquela xicrinha, não. Eu tenho que pedir tanto perdão a Deus, andar de joelho. Tenho que andar de joelho. Então está aqui a Bíblia para nos ensinar. Isso aqui depende. Todo mandamento depende da lei dos profetas. Isso quer dizer que eles fizeram certos lá. E Jesus viria a cumprir a lei e os profetas. E nós, com o Evangelho de Cristo no coração, através do Evangelho, nós cumprimos a lei e os profetas. Fica aqui essa mensagem calminha para vocês refletirem neste domingo, tá? Almoça com ela, vai dormir um pouquinho à tarde com ela, vai visitar alguém com ela, né? Vai visitar um enfermo, amando o próximo como você mesmo. Que Deus abençoe, né, irmãos? E nos ajude. Vamos falar amém? Amém. O pastor hoje levantou um bom humor, né, irmão? Humor. É que a palavra fala, né? Amém. Muito bem, queridos. Vamos lá? Vamos celebrar a ceia, né? As irmãs que estão aí nos ajudando aí. Irmã Marta Pereira. Irmã Eunice dos Santos. Cadê a Eunice dos Santos? Cadê a irmã Eunice? Pode vir, irmã Eunice. Vou ficar por aqui, não, porque eu vou ler o texto. Para quem gosta de acompanhar e quiser, 1 Coríntios capítulo 11, a partir do versículo 23. Diz assim a palavra do Senhor. Muito bem. Só estou vendo o grupo engrossar aí, ó. Caliane, Gabriel, Miguel, tudo assim, né? Gabriel, Miguel. Firme aí, pessoal. Quem se sentir encorajado aí pode vir, não é proibido não. Não proíbe ninguém tocar. Pode vir. Vamos lá? Leamos a palavra. Porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei. Que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão e, tendo dado graças, o partiu e disse: tomai, comei, isto é o meu corpo que é partido por vós. Fazei isto em memória de mim. Semelhantemente também, depois de cear, tomou o cálice, dizendo: este cálice é o novo testamento no meu sangue. Fazei isto todas as vezes que beberdes, em memória de mim. Porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes este cálice, anunciais a morte do Senhor até que venha. Portanto, qualquer que comer este pão ou beber o cálice do Senhor indignamente será culpado do corpo e do sangue do Senhor. Examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim coma deste pão e beba deste cálice. Porque o que come e bebe indignamente, olha só, porque o que come e bebe indignamente, come e bebe para sua própria condenação, não discernindo o corpo do Senhor. Portanto, o lugar que nós devemos estar no momento da celebração é diante da cruz, pedindo misericórdia, pedindo graça sobre as nossas vidas. Ok? Então, nesse momento nós vamos orar enquanto executar uma música. Vamos colocar a nossa vida diante do Senhor. Como está a tua vida com Deus? É hora de acertar. É hora de estar bem. Thank you.
Senhor, meu Deus, Pai, obrigado, Senhor, por mais esta vez que estamos aqui reunidos, Pai, na Tua casa, Jesus, para Te adorar e agradecer o Teu nome, para ouvir a Tua santa e bendita palavra, Senhor Deus, que nós possamos aprender aqui e também ser obedientes à Tua palavra e praticar em nossas vidas, Pai, para que nós possamos ser crentes melhores, Jesus. Obrigado, meu Deus, pelo que o Senhor fez ali na cruz por nós, Jesus, que através da Tua morte, nós estamos aqui, ó Deus, te servindo, meu Pai, que nós possamos te servir em espírito e em verdade, meu Pai. Obrigado por esse culto, Jesus, pela Tua palavra que veio até a nós, que nós possamos estar praticando essa palavra em nossa vida, de aprender, Pai, a amar o nosso próximo a si mesmo, Jesus, que às vezes é tão difícil, Pai, mas para o Senhor tudo é possível, porque o Senhor é o Deus dos impossíveis, Pai. Dirija a nossa vida, meu Pai. Abençoa também essa ceia, Senhor Jesus, que nós possamos estar com nossos corações preparados, Pai, para estar recebendo o corpo de Cristo, o sangue de Cristo, Pai, simbolicamente, Senhor Jesus. Mas que o Teu sangue esteja nos lavando, nos livrando de todo mal, Senhor Deus. Eu agradeço por todas as bênçãos derramadas, agradeço por tudo, Pai. Em nome de Jesus, que eu oro agradecido, te pedindo perdão pelos nossos pecados, pela vida dessa igreja. Amém, Jesus. Amém. Vamos tentar.
porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão, e tendo dado graças, o traiu, e disse, o partiu, e disse, tomai, comei, isto é o meu corpo que é partido por vós, fazei isto em memória de mim. Façamos, irmãos. Thank you.
Semelhantemente também depois de cear, tomou o cálice dizendo: este cálice é o novo testamento no meu sangue. Fazei isto todas as vezes que beberdes em memória de mim, disse Jesus. Façamos. E no 281 do cantor cristão, vamos colocar em pé, vamos cantar com muita convicção daquilo que a gente crê. É nessa mensagem aqui que a gente crê, uma mensagem clara e límpida para os nossos corações e para as nossas almas. Vamos cantar. Estejamos orando, não sei se era Lourdes. Eunice, não. Ou é Lourdes ou é Luzia, vizinha aqui do lado. E a família é uma família pequena. Ontem eu estive conversando com o filho dela e com o esposo. O homem, em 2 meses, não virou nada. O homem está só o pó. Vamos orar. Isso é ter compaixão pelo próximo. Orar é ter compaixão. Vamos orar por ele. Sou Severino, se não lembrar o nome da mulher, sou Severino, é o nome do esposo. Vamos orar. Pai, obrigado por estar na tua casa nesta manhã. Obrigado por esses irmãos, irmãos queridos, irmãos preciosos, que se dispuseram a vir aqui para adorar o nome do Senhor. E eu peço-te, no nome de Jesus, que continue colocando desejo em nossos corações. Desejo irresistível de vir à tua casa para adorar o nome do Senhor. Tira de nós, ó Pai, de nossos corações toda e qualquer exigência e coloque dentro de nós espírito de servos do Senhor. Como Isaías disse: eis-me aqui, envia-me a mim, sou teu servo. Ajuda-nos, ó Deus, a termos este espírito. Pelo teu espírito, nos ajude, Senhor.
peço nesse instante por todos os enfermos, incluindo a esposa do Senhor Severino. Tem misericórdia dela, Deus, no leito de um hospital, já há quase 3 meses. Dê forças para a família e recupere, ó Deus. Abençoa os irmãos da igreja, enfermos, a irmã Edith internada na UTI também. Tem misericórdia dela, Pai. Pedimos-te pelo Isaac, pedimos-te pela irmã Lourdes, ó Deus. São pessoas preciosas, irmãos preciosos, importantes, ó Deus, para a tua casa e para a tua causa. Abençoe a todos, Pai. E nós te pedimos agora, no nome de Jesus, que a graça do Senhor Jesus, que o amor de Deus, nosso Pai, e que a comunhão bendita do teu Espírito Santo seja com esta igreja e com todo o teu povo espalhado pela face da terra, desde agora e para sempre. Amém. Amém. Quero sentar-se. Vamos ouvir o almoço. E aí, bom almoço.